Oi, gente, eu sou o Rafa do Melhor Envio, tudo certo por aí? Primeiramente, feliz ano novo, pessoal! Mais um ano chegando. E me conta, você tá decidido a tirar o seu negócio da gaveta? Bom, eu espero que sim. Mas se você ainda não sabe por onde começar, a revenda de produtos pode ser uma boa escolha. Isso porque o investimento costuma ser mais barato e o processo menos trabalhoso, além de contar com a popularidade de marcas conhecidas. E a gente listou nesse vídeo 6 produtos para revenda que mais dão lucro. Fica ligado que é depois da vinheta. O primeiro produto para revenda são as roupas e acessórios. Quando o assunto é revenda com uma boa margem de lucro, essa opção não pode ficar de fora. Esse nicho é tão popular que existem diversas feiras de roupas em atacado espalhadas pelo país. Talvez você até conheça alguma aí da sua cidade. Assim, você pode comprar uma boa quantidade por um preço baixo e revender no seu e-commerce. Também é possível comprar e personalizar itens para deixar com a cara do seu negócio. Outra ideia é trabalhar com vendas sazonais, lucrando o ano inteiro. Por exemplo, investir em moda praia durante as épocas quentes, investir em moda de inverno para tempos mais frios e até pensar em peças mais bem trabalhadas para épocas de festas. Na hora de lucrar com a revenda, toda a criatividade é bem-vinda. O segundo produto também já é um velho conhecido dos revendedores. Eu tô falando de produtos de beleza e cosméticos. Com certeza você já deve ter conhecido alguém que revende algum desses itens. Mas aí vai uma dica. Quando a gente fala de vender online, a gente fala de escala, alcançar o máximo de pessoas. Ao invés de ter uma venda limitada, uma loja virtual dá para atingir clientes de todos os lugares do país, o que significa aumentar o potencial de lucro. Uma outra vantagem é que hoje em dia o mercado está mais aquecido com marcas de cosméticos para diferentes tipos de cabelo, tons de pele e nichos mais específicos. Dá para se diferenciar escolhendo um segmento para sua loja. Oportunidade não falta. O terceiro item é para quem quer pensar fora da caixinha. Nesse caso, os produtos de jardinagem podem ser uma boa opção para revenda. Ainda mais pensando no aumento de pessoas que começaram a criar plantas durante a pandemia. Como qualquer outro item da lista, o importante é ficar de olho no que está acontecendo no mercado. A gente tem um vídeo completo aqui no nosso canal sobre as principais tendências agora para 2023. Ele está aqui no card para você conferir depois. Bom, produtos de jardinagem vão desde vasinhos, artesanato, pequenas mudas e materiais para o plantio. Só lembre de conferir as regras de cada transportadora para esse tipo de envio. Saúde nunca sai de moda, né? Então a revenda de suplementos e produtos saudáveis pode ser sim uma boa opção. Achando bons fornecedores, dá para lucrar bastante com o segmento. Isso porque o mundo fitness tem mostrado crescimento nos últimos anos. Além de diferentes marcas que o lojista pode trabalhar, nichos de estilo de vida têm o seu lugar especial nas redes sociais. Se você já tem algum conhecimento do assunto, vale a pena considerar. E já que nós estamos falando de estilo de vida, a saúde do seu negócio não pode ficar de fora. Então, já se inscreve aqui no nosso canal para garantir que a sua loja vai crescer saudável. Por aqui, nós sempre trazemos as melhores dicas para o crescimento do seu negócio online. O quinto produto para revenda são acessórios para celular. O nicho de tecnologia é muito forte aqui no Brasil, mas infelizmente a barreira de entrada costuma ser alta. Isso porque não é barato comprar aparelhos para revenda. Então, para aproveitar a popularidade do nicho gastando pouco, o lojista pode trabalhar com os acessórios. As capinhas para celular são um bom exemplo e fazem muito sucesso por aí. Elas não são tão caras e podem se diferenciar quando o assunto é criatividade e segurança. O sexto item são produtos de papelaria. Esses daí são os queridinhos da internet e não costumam ser tão caros. O lojista pode comprar os principais produtos em grande quantidade de diferentes marcas. Sem falar que, por causa do peso, os envios costumam ser mais baratos. A vantagem de revender itens de papelaria é oferecer ao cliente a possibilidade de encontrar todos os materiais que ele precisa num só lugar. Dá para montar combos de cadernos, post-its, marcadores
E por aí vai. O segredo aqui é oferecer facilidade ao cliente com aquele toque que só a sua loja vai ter. E aí vai uma dica extra. Durante o vídeo a gente falou sobre os produtos que mais dão lucro na revenda, mas nada impede que você comece com outros segmentos. Para isso, você pode seguir um passo a passo. Então, anote aí. Primeiro, estude o mercado do produto que você pretende revender. Procure bons fornecedores. Compare os preços e a qualidade dos produtos e invista em divulgação. Pronto! Usando essas dicas, você consegue revender qualquer produto e ter lucro. Bom, e agora que você já sabe quais são os produtos para revenda que mais dão lucro, tá na hora de dar o primeiro passo. Se você é novo por aqui, se inscreva agora no nosso canal para não perder nada. Nós postamos vídeos todas as semanas para ajudar no crescimento do seu negócio. Queremos ver a sua loja bombando nas vendas em 2023, hein? A gente se vê então no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!